Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês de Roblox. E hoje pessoal, o vídeo de hoje vai ser Airplane 3. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E o vídeo já vai começar. Então pessoal, eu vou entrar aqui, que já tem bastante gente por aqui. Já começou. E eu tô entrando aqui, eu volto com você. Voltei. Então, pessoal, eu vou sentar nessa cadeira aqui. Então, já deixa o like. Tô avisando, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos lá. Bem-vindo a todos. Você provavelmente estão perguntando como reunir Airplane 3. Agora, vamos aqui. O capitão aqui está falando. Eu sou o general do exército dos eu já tô sentada. 15, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Vamos direto ao ponto. Ok. Quem é esse? Esse é o nosso alvo. Quem é ele? Seu nome dele é Ronaldo. Ok. Nós investigamos tudo que ele é um Roblox muito perigoso. O que ele fez? Sou eu. É para lá que estamos indo. Ronaldo sequestrou o capitão de um avião. Oh não! Todos naquele avião devem estar em perigo. Isso é certo. Felizmente o avião ainda voa no piloto automático, significa que todos estão seguros. Nossa missão é deter o Ronaldo. Precisamos achar o avião e tirar todos daqui. Encontraremos eles. Então, pessoal, essa é a parte 1 desse vídeo. Eu volto com vocês na parte 2. Então, tchau, tchau. Fui.